Só estou mostrando esse livro aqui, que é um que eu esqueci de mostrar semana, ano passado, porque que tinha ano novo. Que, ó, Simpatias para um Ano Novo. E dois e-books também de ano novo. Esse é o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Beijo, feliz ano novo.